Como converter Fahrenheit para Kelvin? Convertendo diretamente a Kelvin. Aprenda a fórmula. Existem duas maneiras de converter de Fahrenheit para Kelvin. No primeiro método, basta realizar um cálculo simples que faz a conversão direta. A fórmula é: K igual a. Y grau F mais 459,67. X5 nonos. Substitua Y pelo valor em Fahrenheit. Caso queira converter 75 graus Fahrenheit para Kelvin. A fórmula é K igual a 75 graus Fahrenheit mais 459,67. X5 nonos. Adicione 459,67 à temperatura original. Na escala Fahrenheit, o zero absoluto é menos 459,67 graus Fahrenheit que é equivalente a 0K. Como a escala Kelvin não possui números negativos. É primeiro necessário adicionar 459,67 a qualquer número em Fahrenheit para transformá-lo em Kelvin. No mesmo exemplo, conversão de 75 graus Fahrenheit. A resposta ao primeiro cálculo: 75 graus Fahrenheit mais 459,67. É 534,67. Multiplique a soma por 5 nonos para obter a temperatura em Kelvin. Lembre-se de que 5 nonos corresponde a 0,55 e o 5 é o decimal que se repete. A resposta é a temperatura em Kelvin. No mesmo exemplo de conversão dos 75 graus Fahrenheit.

A segunda maneira de converter Fahrenheit para Kelvin envolve o cálculo da temperatura em Celsius. Antes, o que pode ser útil se você precisar comparar todos os resultados? São elas. A Fórmula 1 é K igual a Y-F32. X5 nonos mais 273,15 e a fórmula 2 é K igual a Y F32, dividindo por 1,8 mais 273,15. Ambas produzem o mesmo resultado. Se precisar transformar 90 graus Fahrenheit para Kelvin, por exemplo. A Fórmula 1 ficaria assim. K igual a 90 graus Fahrenheit 32. X5 nonos mais 273,15. Já a Fórmula 2 teria a seguinte configuração. K igual a 90 graus Fahrenheit 32. Dividindo por 1,8 mais 273,15. Subtraia 32 da temperatura original. Independentemente da fórmula empregada. O primeiro passo para realizar a conversão de Fahrenheit a Celsius e depois para Kelvin é subtrair 32 da temperatura original em Fahrenheit. Na conversão de 90 graus Fahrenheit. Por exemplo, a resposta ao primeiro cálculo. 90 graus Fahrenheit 32 é 58. Multiplique a diferença por 5 nonos na fórmula 1. Lembre-se de que 5 nonos corresponde a 0,55. A resposta ao produto é a temperatura em Celsius. A resposta ao segundo cálculo: 58 x 0,5555. Do exemplo da conversão de 90 graus Fahrenheit. Utilizando a Fórmula 1. É 32,22 graus Celsius. Com o 2 representando o decimal que se repete. Divida a diferença por 1,8 na Fórmula 2. Realizar a divisão por 1,8 terá o mesmo resultado do que a multiplicação por 5 nonos. O quociente é a temperatura em Celsius. Novamente utilizando 90 graus Fahrenheit como base para a conversão. A resposta do segundo cálculo: 58 dividido por 1,8. Da fórmula 2 é 32,22 graus Celsius. Com o 2 representando o decimal que se repete. Some 273,15 ao produto ou quociente para obter a temperatura em Kelvin. O passo final da conversão é somar 273,15 ao produto da Fórmula 1 ou ao quociente da Fórmula 2, obtendo a temperatura em Kelvin. O zero absoluto é equivalente a menos 273,15 graus Celsius e 0K. Como a escala em Kelvin não possui números negativos, será preciso somar 273,15 ao resultado final. Tomando como exemplo a conversão de 90 graus Fahrenheit. A resposta ao terceiro cálculo.

Dividindo por 1,8 mais 273,15 é 305,3722. Com o 2 sendo o decimal que se repete. Portanto, 90 graus Fahrenheit é igual a 32,22 graus Celsius e a 305,3722 K. Convertendo Kelvin para Fahrenheit. Conheça a fórmula. Para converter Kelvin a Fahrenheit, basta usar a mesma fórmula. Mas ao contrário, ela ficará da seguinte maneira: F igual a YKX 9 quintos 459,67. Substitua Y pela temperatura em Kelvin que deseja converter. Para converter 320 K, por exemplo, é utilizada a equação F igual a 320 K x 9 459,67. Multiplique a temperatura original por 9/5. Lembre-se de que 9/5 também pode ser representado por 1,8. Utilizando 320 K. O primeiro cálculo. 320Kx 9 quintos. Resulta em 576 como produto. Subtraia 459,67 do resultado para obter a temperatura em Fahrenheit. Assim que o valor em Kelvin for multiplicado por 9 quintos. Basta subtrair o resultado de 459,67. Que é a temperatura de zero absoluto em Fahrenheit. A resposta do segundo cálculo: 576 a 459,67. É 116,33.